pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai fazer um slime. Ó, no brinquedo vieram 3 pecinhas para poder mexer no slime, 3 potinhos, um amarelo, um rosa e um azul. E nós vamos ver agora o que tem aqui dentro. É um bolo. Mostra. O que é isso? Mas o que vem aqui, ó? Veio glitter, olha, glitter dourado. Ela botar no slime. E aqui tem um pozinho amarelo. Pozinho. E tem no rosa, o Davi? Mostra aqui. Umas estrelinhas. Ih, que estrelinhas bonitas. Pó. Um pozinho, tem mais alguma coisa lá, ó. Um pozinho rosa. Um tubarão. Eu acho que é um golfinho. Mostra aqui, golfinho. aqui. Mais perto aqui, ó. Olha, um golfinho. E tem um par de olhos para botar no golfinho. Ih, que legal. Tem cor de olhos aqui também. E veio um lobo. Lobisomem. Cadê? É um lobo. Mais glitter E mais azul. E mais... Mais pozinho. Mais olhos. Veio uns olhinhos aqui que a gente não sabe muito bem o que é pra fazer, não. Em cada potinho veio um par de olhos. E Esse é o Calma aí, Miguel. golfinho branco sal e o lobo. um lobo. Agora o papai vai ler ali o que a gente precisa fazer para montar. Coloque o pozinho dentro do pote e acrescente água até a linha indicada no pote. Ó, no potinho tem essa linha aqui, ó. Imagino que seja nessa linha aqui. Dá para vocês verem? Não. Então agora eu vou passar para o pai. Ele vai fazer com azul. E dá o potinho, Pozinho, o pozinho né? azul. Tá animado, Miguel? Eu tô muito Empolgado? animada. Tá. Então, nós temos feito. Tô botando aqui o Ó, ele selo. botou o pozinho e agora ele vai botar a água, ó. Pozinho todo. E o glitter? Calma. E a água até a marca, ó. Ó, agora ele colocou o pozinho com a água. Falou que tem que fechar a tampa. Não é pra botar o E glitter agora, não? sacudir, não. E sacudir bem. E sacudir bem. Vai, Bem rápido, Miguel. pra cima e pra Sacode baixo. bastante, sacode. 30 segundos. Pra cima e pra baixo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Daqui. É agora. Agora, vamos deixar descansando por 5 minutos para poder absorver bem os ingredientes. Depois vai usar uma ferramenta para misturar para ficar bem homogêneo. Então, 5 minutos. Então vamos Deixa deixar descansar sem a tampa. Eu me dei sorte, eu Calma. amo dinossauro. Calma. Agora, como ele falou, vamos deixar descansando, mas tem que ser com a tampa aberta, tá bom? Agora nós vamos lá fazer os outros dois, botar a água, o pozinho, sacudir durante 30 segundos, que nem o primeiro. Vamos aguardar os 5 minutos e depois a gente volta aqui para mostrar para vocês, não é, crianças? Sim. Vamos, pessoal! Então, nós esperamos 5 minutinhos para cada pote. E agora vocês vão ver, ó. Tá mais durinho, tá mais consistente. O rosa, o amarelo e o azul ainda tá um pouquinho mole, mas já tá mais durinho também. Agora a gente vai, cada um com uma pazinha diferente, mexer bastante para ficar mais durinho. Vamos mexer. Agora que eles já misturaram bem, eles vão tirar do potinho o slime. Vamos ver como é que ficou. Tira, pega com a mão. Agora pega com a mão, gente. Agora eles vão amassar bastante com a mão para continuar a misturar. Ai, grudou, mamãe, grudou. Ai, grudou. E deu slime de verdade? Que legal. Agora, mexeu bastante? Já mexi. Amassa, amassa, amassa. Pode colocar agora na mesa e usar, ó.
o glitter, as estrelinhas que vieram. Toma aqui, ó. O do Miguel é o dourado e o do Davi são essas estrelinhas aqui. Na mesa mesmo? Mas Vai, o meu bota é aí. do lado. Coloca aí por Deixa eu cima. botar pra não... Isso, agora tá bom. Isso, agora mistura nele pra ficar junto. Vai misturando. Amassa, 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 amassa. Uou. Pronto, agora é só amassar. Só amassar bem. Olha aqui. Cadê? Mostra aqui pra gente. Olha aqui. Mostra. Ah, Olha que legal. quando- E agora é só a gente criar e brincar pra caramba, não é, crianças? Não é? Olha o fantasma do Miguel. Olha que legal, olha a boca dele. Muito legal. Agora o monstro está comendo os animais. Tadinho, vou salvar. Olha o monstro do Davi, gente. Ficou muito assustador. Olha o bocão dele. Uau! Olha meu slime! É, o meu não deu certo, não. Agora, pessoal, a gente está encerrando por aqui. Eles vão continuar brincando. E você que gostou? Deixa o like! Tchau! Tchau!